O cabeça de uma organização criminosa foi parar na cadeia, ele foi preso. Ele é suspeito de chefiar aí uma organização envolvida com o furto de gado. Matheus, conta pra gente. Olha, Luares, e foi graças ao trabalho integrado, viu, entre a Polícia Civil, não só aqui do Estado de Goiás, mas também do Distrito Federal e o Batalhão Rural da Polícia Militar também, que foi possível encontrar e prender esse homem, já que ele tinha uma rede aí que o ajudava nas fugas, o ajudava a se esconder também da justiça. Só que dessa vez ele foi preso. Quem tem mais informações pra gente sobre essa operação, que começou lá em janeiro, depois que uma fazenda aqui de Jaraguá teve 61 cabeças de gado furtada, só que elas foram encontradas e agora o líder foi preso. O delegado Arthur Fleury está aqui com a gente. Delegado, só faltava, aliás, ele já havia sido identificado, né? Mas faltava a prisão dele, né? Já que ele é um sujeito perigoso, tem aí uma grande rede aí de apoio, né? Muito boa tarde, professor. Boa tarde, exatamente. Essa operação começou desde janeiro, quando foi furtado 61 cabeça de gado em Jaraguá. No mesmo dia, o Batalhão Rural, o capitão Araújo do meu lado, conseguiu recuperar, que é muito importante, né, com o prejuízo da vítima. E a partir de então, a Delegacia de Crimes Rurais começou a identificação desses alvos. E o principal deles, né, que é o Gilmar, ele é um sujeito bastante perigoso, um criminoso, contumaz, faccionado, passagem por tráfico, homicídio. E as associações criminosas e as facções, elas acabam migrando para outros rumos, né? O que dá dinheiro, eles vão atrás, né? E foram, né, na zona rural, onde se deram mal. Apesar dele ser um criminoso experiente, tanto é que demoramos meses para conseguir pegá-lo, né, ele tinha uma rede de apoio, como você falou, desde porteiro, vizinhos, parentes, colaboradores, que dificultava bastante. Várias vezes nós, com o Batalhão Rural, chegávamos no local e tinha saído da meia hora, uma hora, duas horas. Então, mesmo usando toda a nossa inteligência, esforço humano, não conseguimos pegar até então. Mas ontem, né, graças ao trabalho aí, mais uma vez, o capitão Fábio Costa, comandante do Batalhão Rural, junto comigo, com os agentes cribães, e a Polícia Militar do Distrito Federal também, com esse apoio ontem em Samambaia, no Distrito Federal, foi feita a prisão desse líder. O próprio advogado dele já falou que ia apresentar ele pra gente já umas 10 vezes, não apresenta, não quer se entregar à justiça, fala que não tem nada a ver com isso, mas não se apresenta. Tanto é que da última vez eu mesmo falei que não precisava apresentar, que a gente ia pegar. E conseguimos pegar, cumprir a promessa e agora está preso. Aí, detalhe que esse tipo de criminoso, como o senhor disse, né, eles têm toda uma rede, uma verdadeira organização, né? Tanto que até o funcionário desse fazendeiro que foi furtado também participou desse crime. Sim, eles cooptam essas pessoas, bem lembrado que um dos é o nome da operação, de comissão, é justamente por isso, porque o funcionário, né, de confiança acabou, né, dando as dicas e participou do furto desse gado, né, gerando grande prejuízo. E como eu disse, eles foram todos evadidos para fora do estado, sabiam que não tinha mandado de prisão, tem uma rede de apoio, tem advogados competentes também, né, então estão sempre em cima tentando derrubar essa prisão. Para ter uma noção, esse que foi preso ontem chegou até no STF para derrubar a prisão dele, mas manteve. Então, como manteve a prisão, dessa vez nos ajudaram, né, aí conseguimos manter a prisão dele. Agora eu já pedi a conversão em preventiva, já que está preso temporariamente por 5 dias. Espero que o judiciário nos dê essa prisão preventiva, que é por prazo indeterminado. Tem mais gente presa relacionada a esse crime? Tem mais um preso, que foi encontrado no Mato Grosso mês passado, e agora falta mais um. E também estamos aí investigando a participação de outros, porque já vimos durante a investigação que não parou só nesse furto, né? Eles também trabalham com armas de fogo, tráfico de drogas. Então essa operação continua, bastante informação que foi passada para nós através do Batalhão Rural, nessa operação integrada, que é muito importante. Sem um Batalhão Rural da Polícia Militar não teria acontecido essa prisão de ontem. Então a gente vê que realmente aqui no estado de Goiás, na zona rural aqui, a gente está bastante integrado e juntos aí para combater o crime. Okay, obrigado, o delegado Arthur Fleury trouxe essas informações para a gente. Deixa eu falar aqui também com o capitão Araújo, bem rapidamente. Capitão, esse tipo de crime, como disse o delegado, esses criminosos, eles não querem saber qual a modalidade, né? Eles querem lucro, eles querem lucratividade. Como esse sujeito, por exemplo, já tinha várias passagens, né? Agora praticando crimes até na fazenda. Positivo. Eles visam lucro. E a facção criminosa, no caso, o Comando Vermelho, tentou dessa vez lá na zona rural, não teve êxito. E é isso, né? A gente vê os índices criminais diminuindo, a resolução aumentando cada vez mais.
é o que a gente percebe nas estatísticas e a própria população nos informando. Então, uma operação integrada, né, que mostra essa importância, né, isso iniciou lá na cidade de Jaraguá, em janeiro deste corrente ano, e foi através de um vizinho que fez contato via Zap, né, através do telefone 62996-31-4340, suspeitando ali de dois caminhões levando gado. Uma equipe deslocou até o local, ao verificar a documentação, constatou que era documento falso, né? Foi dado voz de prisão ali para os dois motoristas e, coletando informações ali no local, chegamos a alguns nomes que passamos aí para a delegacia, que fez esse brilhante trabalho e continua, né, realizando. Já tivemos aí resultados nessa prisão desse Gilmar, que é um faccionado, né, de alta periculosidade aí, esses crimes mais relevantes aí do Código Penal, homicídio, roubo, tráfico de drogas, ele cometeu, e nós continuamos à disposição. Muito obrigado, viu, Capitão Araújo. Ao delegado também pelas informações. Então é isso, Loares, um sujeito extremamente perigoso, com várias passagens pela polícia, em diversos crimes, foi preso novamente. E agora vamos ver como é que vai ser nessa questão, se ele vai continuar preso aí, se a justiça vai mantê-lo preso. Loares. Obrigado aí, Matheus. E o que chama atenção, né, é como essas facções, esses criminosos, eles criam uma rede, né, tem advogados espalhados para tudo quanto é canto. É advogado que chega a entrar, né, nos tribunais superiores para que o criminoso não seja preso. Então, a gente vê a ramificação de que forma, né, que infelizmente a máquina do judiciário acaba sendo utilizada para beneficiar esses criminosos também. Parabéns aí, tanto à Polícia Civil quanto também o Batalhão Rural. Parabéns, viu, Coronel Fábio, que tem feito um excelente trabalho junto aí ao Batalhão Rural, principalmente na região de Arizona, no estado inteiro, mas assim, vem conseguindo combater o crime na zona rural também. Obrigado, Matheus.